Salve galera, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aqui no canal, diretamente da província de BC, Colômbia Britânica, aqui no Canadá. E hoje eu tô aqui na cidade de Coquitlam, que fica aí aproximadamente 1 hora e 15 minutos do centro de Vancouver. É uma cidade bem bonita e eu tô num parque aqui que é bem central, chamado Town Central Park. É onde fica localizado também o Lafarge Lake, que é um dos lagos mais populares aqui da cidade de Coquitlam. E eu vou estar mostrando tudo para vocês desse complexo, desse parque gigante. Tem quadra de futebol, campo de futebol, tem lago onde as pessoas podem pescar, tem muita ave para quem gosta de tirar foto de ave, tem quadra de beisebol, quadra de futebol americano. Então tem muita coisa legal. Então fica ligado aí até o final do vídeo, se você quiser saber mais um pouquinho de como é que é as estruturas dos parques aqui no Canadá. Eu vou estar mostrando tudo para vocês nesse vídeo. Se vocês não é inscrito aí no canal, se inscreva e bora pro vídeo agora. Cheguei aqui andando, caminhando aqui pelo parque. Tem um campo de futebol aqui. E aqui também é disputada as partidas de futebol americano. Dá pra ver ali que tem as traves de futebol americano. Tem uma molecada jogando aqui. Tem até um lugar ali pro pessoal sentar. Uma arquibancada. Uma pista de atletismo também. Estrutura muito caprichada. Tudo novo. Assim, a gente não vê nada velho, tudo limpo. Um outro ângulo. Lá no fundo tem mais quadra de futebol, quadra de beisebol. É, como o parque é muito grande, eu vou entrar na parte mais conhecida, né? Que o pessoal vem pra cá, que é o lago. Tem um lago aqui conhecido como Lafarge Lake. Eu vou estar contando um pouquinho da história desse lago também. Esse lago aí, só para adiantar, ele era da empresa Lafarge. E essa empresa cedeu, né, o lago, o terreno todo para as pessoas que, né, vivem aqui nessa região. Aqui do meu lado direito, não vou filmar que tem um pessoal, mas tem uma lojinha. Aqui tem uma lojinha para comprar um café, um salgado, alguma coisa. Aqui a gente já entra na região mais popular, né? Que é onde tem mais gente. No verão o pessoal vem fazer um piquenique, passar o dia. Ali do lado direito tem mais campo de futebol, muito campo de futebol. Tem uma mesinha de ping-pong, pimbolim, outras mesas aqui de ping-pong. Ali do lado esquerdo, cheio ali do lado esquerdo. Tá um dia frio aqui. A temperatura tá mais ou menos aí 5 graus. Mas não tá chovendo, então o pessoal sai de casa com as crianças. Do lado esquerdo ali tem um playground, parquinho. Molecada tudo brincando. Estacionamento aqui enorme. Lá na frente é onde que fica o lago, mas eu resolvi começar mostrando aqui desde da parte de cima do parque, que tem gente que tem curiosidade em saber. Vou estar passando aqui, ó. Aqui tem um lugar, tem um negócio até legal. O pessoal vem deixar livro para as crianças, qualquer tipo de livro, você abre aqui, pega um, né, e deixa um aqui para a próxima pessoa. Mais livro aqui no chão. Deixa eu passar aqui por cima para não. Às vezes é meio chato quando tá filmando assim, tem gente que não quer aparecer. Ali tem quadra de basquete. Aqui tem uma mini estrutura de academia. Ali quadra de areia, o pessoal vem jogar vôlei,
Eu ia falar peteca, mas peteca é um esporte que ninguém conhece aqui. Não sei se todo mundo aí no Brasil conhece, eu acho que sim, né? Pista de skate, quadra de basquete aqui na esquerda. Lá no fundo tá o lago. Eu vou caminhar até lá. Esse parque aqui no verão, na primavera, é muito bonito, porque a cidade investe muito nisso, né? Para que as pessoas que moram na cidade possam ter esse lugar para vir com a família, passar o dia. Então a cidade investe bastante nos parques aqui de todo o Canadá. Eu já conheci várias cidades e toda cidade que eu vou tem uma estrutura gigante como essa. Então é o programa dos canadenses, né? É natureza, é família. O que eu acho bem interessante. E é, ó, chegou na faixa de pedestre aqui, não precisa nem fazer nada. Você pisou na faixa de pedestre, o pessoal já para. Então, não tô querendo aqui puxar saco do Canadá, mas já puxando, né? Que possa fazer isso no Brasil também, respeitar mais, principalmente os pedestres. Ali na direita é o lago, eu vou estar passando ali daqui a pouco, mas antes vamos dar uma volta nessa parte aqui de cima. Ali tem o Rock Point Ice Cream, que é uma loja de sorvete, acredite ou não, a galera compra sorvete, mesmo no inverno. Isso aqui fica, imagina isso aqui cheio de gente fazendo piquenique no verão. Aqui fica lotado de pessoal, o pessoal vem fazer churrasco, tem umas mesas aqui também. Ali eles vendem hot chocolate, que é leite com toddy, né? E também vende sorvete, café. Mas o forte dessa empresa, Rock Point, é o sorvete. Tem várias lojas aqui na região de Vancouver. Mais em cima ali tem quadra de tênis. Tem até um rapaz ali jogando. Vamos andar ali para mostrar. Mostrar tudo, já que tá aqui, aproveitar. E eu também conheço essa área, que eu nunca vim aqui, até nessa parte de cima. Já vim nesse parque antes. Olha que legal, banheiro pra masculino, feminino e universal também, que é todo gênero e pessoas cadeirantes, né? Que é uma coisa também que eu volto a falar aqui, que o Brasil deve investir mais. Nós também precisamos nos conscientizar mais, né? E poder oferecer também um espaço para todos. Um paredão, mais quadra de tênis aqui. Aí, ó, estrutura arquibancada, galera jogando tênis. Não são muito bom, não. Brincadeira. Olha o paredão. Eu já joguei muito tênis na minha vida, interior de Minas Gerais. Aí, ó, batia paredão. Ficava o dia inteiro batendo paredão. Rapaz passou ali, acho que ele olhou pra mim e falou assim: será que esse cara é famoso? Eu não sou famoso, não. Nem quero. Só compartilho mesmo aqui o dia a dia. Good morning. Isso aí tava meio grilado, cara brava do cara. Você tá doido? Olha que bonito, uma outra visão. Lá no fundo tem as montanhas de Coquitlam. Diferente do Brasil,
Não sei se vai dar pra ver. Eu tô filmando com a GoPro. Mas tem várias casinhas no morro, né? Diferente do Brasil, onde no morro tem mais as favelas, né? Aqui as casas que ficam mais na montanha são casas bem caras. Casas mais aí, pessoal, classe alta. Aqui do lado esquerdo ainda tem uma coisa interessante aqui, é que independente se é Natal ou não, eles enfeitam os parques com luzinha. Então se eu vim aqui à noite, essas luzinhas vão estar toda ligada. Ó, outra coisa que muita gente vem pra cá, fica tentando descobrir. Aqui você abre na verdade com o pé. Isso é pra evitar o contato ali, né, o contato com a mão. Lá no fundo um bombeiro passando. Deus quiser, não é nada grave. Mas é uma coisa comum aqui vocês escutarem ambulância, sirene, né? Eu fiquei sabendo que quando você liga, chama alguém, né? Vamos supor, você liga, tá acontecendo alguma coisa, vem a ambulância, vem o bombeiro, vem a polícia. Então é bem comum você tá andando por aqui e escutar a sirene. Olha que bonito o lago. Esse é o Lafard Lake, aqui na cidade de Coquitlam. Aqui é um lugar que o pessoal vem fazer, a galera faz uns eventos aqui. Tem até uns enfeites ali do Natal. Tava bem movimentado aqui durante o Natal, bem bonito. Deixa eu dar a volta aqui. Vou descer ali pro lago agora. Tem um jardim aqui também. Só que eu acho que agora, como é a época de inverno, não vai ter flores. Mas eu vou voltar aqui na primavera pra... Olha como é que as árvores estão todas peladas. Então eu vou voltar aqui na primavera e vou fazer um antes e depois, pra que possa ter uma ideia, né, de como que é. Muita família mesmo, muita criança. É um parque central, fica no meio aqui da cidade de Coquitlam. Então a galera vem passar final de semana. E muito seguro, tô andando com a minha câmera na mão, não tem perigo de nada. Eu já vim com o computador aqui, sentar, fazer alguns vídeos. Nunca tive problema. Aqui é o jardim. Agora não tem nada, foi o que eu imaginei, né? Porque uma temperatura dessa não tem flor que resiste. Ali na... Aqui do outro lado, ó. As plantas tudo... Tudo sem folha, né? Aqui tem muito pato. Canadian geese também. Símbolo do Canadá. O pessoal tira bastante foto. E olha que beleza, Lafarge Lake. Ali no fundo, a cidade de Coquitlam, aqui na província de Colúmbia Britânica, província de BC. Agora aqui na outra ponta do lago é outro jardim muito bonito aqui, mas só resiste as plantas mais apropriadas para o inverno.
como esse pinheiro aqui. Ó, beija-florzinho ali. Ele é tão pequenininho que não dá nem pra ver. As luzinhas. Acho que dá pra escutar o beija-flor. Ele tá bem ali no, na ponta. Ali em cima. Na ponta da árvore. Então, vou dar a volta completa e vou contar um pouquinho da história, conversando aqui com o pessoal que mora nessa região. Eles me falaram que há mais ou menos aí uns 30 anos atrás, esse parque aqui, o lago, ele abrigava, era uma fossa séptica. Então era, e também era um lugar de construção, que a empresa Lafarge usava desse espaço aqui, né? E hoje os moradores e visitantes, como a empresa cedeu esse espaço para a cidade de Coquitlam, os moradores e visitantes vêm aqui desfrutar desse lugar maravilhoso. Uma caminhada, fazer uma corrida. E a história por trás é que o antigo gerente da fábrica, da Lafarge, e uma coisa que aconteceu, o bom samaritano, que foi o gerente da fábrica da Lafarge, que convenceu o dono da empresa a doar esse espaço para a cidade de Coquitlam. Isso foi lá em meados de 1980. Então, eu imagino que não deve, né? Imagina lá atrás você tomar uma decisão dessa para favorecer alguém hoje como eu estar aqui. Então deve ser muito gratificante. Mas infelizmente esse gerente, que foi o responsável, né, por convencer o dono da empresa a doar, ele faleceu em julho de 1992 e tem um monumento dele aqui. Eu não achei. Mas lá nas quadras de tênis tem um monumento dele aqui, simbolizando, né, uma retribuição pelo que ele fez para a cidade. Eu achei muito interessante a história. Só interrompendo a história um pouco, ali eles fizeram tipo aquelas plantas, né, esqueci, Vitória Regi, cheio de CD. Olha só, tem vários CDs. E eles colocaram ali, acho que tem um reflexo da luz de noite. E deve ficar bem bacana. Aqui em cima tem mais luzes. Muito massa a história. Cheguei na área aqui. O pessoal vem. Ali é o chafariz. O pessoal vem pescar aqui. Estabulado. E eu achei uma coisa interessante que até agora eu tô tentando desvendar o segredo atrás disso aqui. Se colocaram uma mesa cheia de luzinha, eu vou ter que vir aqui no Natal para desvendar. Esse lago aqui, a pesca é autorizada, você tem que ter a licença para pescar. A cidade mesmo joga vários peixes aqui, então é uma atração para você trazer a criança e pescar. Só que você tem que ter a licença. Aqui você vai encontrar principalmente truta do lago, né, que é o que a cidade joga. Vários patinhos moram aqui. Tem também aqui um habitante bem histórico no Canadá, que é o beaver, que foi o beaver, para quem não sabe, foi a primeira moeda do Canadá. O beaver, eu vou colocar uma foto dele aí pra vocês verem. Ele é um castor, chamado castor no Brasil. E antigamente os povos indígenas, eles usavam a pele do beaver pra fazer trocas.
com a Europa. E foi aí que foi criada a empresa Hudson Bay, que foi a empresa responsável por trás disso, junto com os povos indígenas, que criaram essa empresa e está aí no mercado até hoje, uma das maiores empresas do Canadá. O beaver geralmente ele fica aqui, hoje é um animal protegido pelo país, proibido a caça, matar. Então, tem vários aqui, já vi uma família. Eu vou continuar a caminhada, vou ver o que tem mais aqui de interessante. Se você estiver aí comigo até esse momento do vídeo, já deixa um like aí pra ajudar. Ali em cima uma casinha, parece uma casinha de gnomo. Então é isso, deixa aí aquele like, comentário, para ajudar aí o canal a crescer. Vamos aí continuar a caminhada. Olha quanto patinho. Os patos são os mallard. M-A-L-L-A-R-D, mallard. Esse aqui, todo dia que você vier aqui, você vai ver eles. No final do dia, é bem bonito que os Canadian geese, os gansos canadenses, eles, muitos passam o dia aqui e no final do dia eles vão para outros lugares passar a noite. Então é bem bonito vir para tirar foto. Ali um chafariz para dar uma oxigenação na água. Vários tipos de patos diferentes. Galera que curte tirar foto, super indico vim aqui nesse lugar. Aqui é uma eles descreveram Coquitlam. Não vai dar pra mostrar porque não, né, tem que ser de cima. Eu não tô com drone, mas eu vou ver se eu acho uma foto e coloco aí no vídeo, na edição. Tô quase chegando já no final do parque. Uma outra vista, a gente tava lá em cima. Eu já tô do outro lado do parque. Olha os patinhos, que bonitinho. Sorry. Aqui tem que pedir sorry pra tudo. Você esbarrou, sorry. Você fez alguma coisa, sorry. Sorry e excuse me. Desculpa e com licença. Educação aqui é... Quando eu cheguei aqui, eu... No Brasil é... Acostumado dar, você cumprimenta e dá um beijinho no rosto, né? Se for uma moça, aperta a mão do rapaz e tal. E eu cheguei aqui há muito tempo atrás, aí tinha uma pessoa da minha sala, ela era da Tailândia, uma amiga. A gente foi almoçar uma vez com a turma da escola e aí eu fui me apresentar, fui dar um beijinho no rosto, né? Mania de brasileiro recém-chegado. Pra quê? Não devia ter feito isso, não. Eu fui julgado aqui, né, pelos asiáticos, porque não é comum, mas aí eu expliquei. Sou brasileiro e tal, foi mal, não sabia, e ficou tudo certo. Tem várias outras histórias. Tem uma também que um dia eu fui entrar no ônibus, e aí eu saí do ônibus e não agradeci o motorista. Não é que é uma coisa errada, mas aí um amigo canadense falou que é legal você agradecer o motorista. Então você vê as criancinhas pequenininhas, a maioria das pessoas, thank you driver, agradece o motorista. É isso aí. Aí tem até um barco de pirata ali. Olha só essa placa. Se alguém puder me dizer o que que significa essa... Ah, tem um barquinho de pirata ali, deve ter algum sentido. Sirene novamente. Olha os patinhos, que bonitinho. Tem vários patinhos. A mulher ali alimentando eles. Tem até as gaivotas. Olha que bonito.
Olha quanto pato. Tá chegando mais. Olha lá, a gaivota chegando. Parece que uma vai chamando a outra. E vira uma briga. Olha lá. Eu não sei se pode. Ela sim, eu como tiro foto de passarinho também, eu coloco as comidinhas pra eles, mas não pode muito não. E elas estão chamando as outras. Não sei se vai dar pra escutar, mas aí começa a gritaria das gaivotas, tem corvo ali. Olha lá. Uma outra visão do parque. É isso, galera. Isso aqui é o Lafard Lake. Tem até uns cogumelos mágicos aqui. Cogumelos mágicos. Olha aí. É isso aí. Então é isso, galera, vamos chegando aí ao final de mais um vídeo aqui no canal, diretamente aqui de Coquitlam, Grande Vancouver. Hoje a gente conheceu aí um dos maiores parques aqui da região, não só da cidade de Coquitlam, mas como também aí de toda Vancouver. É um dos parques mais movimentados e eu espero aí que vocês tenha curtido. Se ficou alguma dúvida desse lugar, se tem alguma dúvida sobre o Canadá, manda uma mensagem que eu ficarei feliz em poder ajudar vocês aí que têm vontade de conhecer esse país maravilhoso. E se você assistiu o vídeo até o final, não esqueça aí de deixar um like. Se não é inscrito no canal, se inscreva, beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!